Por exemplo, o Grosjean, eu acho que pode ser um alvo pra gente, mais ou menos com um ritmo parecido. Então, se eu conseguir me aproveitar bem essa primeira volta e estar numa posição de tentar uma oportunidade melhor, como eu falei, o objetivo hoje é tentar os pontos e eu acho que é possível. Obrigado, Felipe, boa corrida. Kleber. Pontualmente às 8 da manhã no horário de Brasília, às 2 da tarde no horário de Sochi, começa a volta de apresentação. Nós temos dois jogos de pneus para esta corrida, os super macios, que são os pneus com a tira vermelha, e os macios, que são os pneus amarelos. O Massa, por exemplo, escolheu o amarelo, a maioria vai de super macio. Reginaldo Leme, vai ser uma corrida macia ou vai ser uma corrida para valer? Vai ser, bom dia, amigo da Globo, vai ser uma corrida para valer, Kleber. É uma pista que permite ultrapassagem. Por exemplo, a distância da primeira fila até a primeira curva é de 1.029 metros, ou seja, suficiente para o Hamilton começar a atacar o Rosberg logo antes da pista. Aí está aí o Bernie Eccleston com o Putin e outras autoridades russas. Então há muita possibilidade de o Hamilton atacar de cara, sendo que no Japão ele não tinha esses 100 metros, esses 1.000 metros e 20, e assim mesmo atacou e conseguiu roubar a primeira posição do pole, então pole Rosberg. É uma pista que é um misto, né, de circuito e pista de rua, porque é exatamente no Parque Olímpico. Aí você está vendo a matemática do campeonato. A Mercedes precisa chegar 3 pontos à frente da Ferrari para garantir o bicampeonato mundial de construtores. São 5.848 metros a volta, são 18 curvas, 6 para a esquerda, 12 para a direita, 53 voltas na prova. E se a equipe Mercedes conseguir o bicampeonato de construtores, vai repetir o que fez no ano passado. Foi exatamente em Sochi, na Rússia, que ela garantiu o título. Vai sair título, quem é o favorito para a corrida? Fala aí, Luciano Burti. Bom dia, Kleber, bom dia a todos. Deve sair sim, né, Kleber? O favorito, na minha opinião, continua sendo, apesar de largar na pole o Rosberg, o Hamilton tem sempre se mostrado melhor durante a corrida. Então o favorito para mim é o Hamilton, mas não será surpresa nenhuma se o Rosberg, até seria bom para o campeonato, ele manter a ponta e conseguir vencer. Uma coisa interessante, Kleber, é que o desgaste de pneu nessa pista é muito baixo, e é por isso também que o Massa está largando de pneu macio, pneu amarelo, que é o mais duro dos dois, porque ele vai tentar inverter o que os outros estão fazendo, né? Talvez fazendo apenas uma parada, e quando botar o super macio no final, ele pode ter chance de atacar os outros que terão que usar o mais duro deles, que é o macio. O Hamilton ano passado ganhou com uma parada só, né? Fez apenas uma parada e ganhou a corrida, a estreia, a inauguração do circuito na Fórmula 1. Vale dizer que a simulação de melhor procedimento na corrida seria de uma parada só entre as voltas 18 e 22 para quem largar com o pneu super macio, que é a grande maioria, ou pelo menos os 10 primeiros aí, com certeza. Muito bem, o grito está sendo formado, vamos para a largada. O Lewis Hamilton chegou até a dizer que, de repente, ficar em segundo no começo é bom, porque ele pode ganhar espaço, ganhar velocidade usando o vácuo do seu companheiro. Aí estão os carros alinhados. Aqui à direita, Nico Rosberg. À esquerda, Lewis Hamilton. Atrás nós temos Bottas e os carros da Ferrari. As luzes vermelhas acesas, elas se apagam. A corrida começa. 53 voltas, o Grande Prêmio da Rússia está rolando. Começa o Grande Prêmio da Rússia. Bota na frente, Rosberg mantém a primeira posição. Deu um chega para lá no Bottas, o Lewis Hamilton. Os três primeiros colocados mantêm posições. A Ferrari começa a brigar. O Kimi Raikkonen abriu, tentou ultrapassar. O Felipe tenta uma largada poderosa para ganhar espaço. A Ferrari é ameaçada. Consegue manter a posição. Já teve enrosco lá atrás. Já tem carro atravessado lá atrás do grid. O Hamilton foi para cima. Só falou que não ia. Foi, mas vem também o Vettel. Chega o Raikkonen e o Bottas tenta botar. A Ferrari ganha a terceira posição. É um começo de corrida com boas perspectivas. Bandeira amarela. Porque nós já temos o carro de segurança na pista. Já teremos o carro de segurança na pista. E a pancada é o Ericsson. Bateu o Ericsson com o Hülkenberg. Hülkenberg que largava bem, aí o Ericsson veio lá para frente, largava na sexta posição. O Hülkenberg acabou atravessado na pista num acidente com o Ericsson. Para começo de prova, o Felipe Massa largou bem também, ganhou posições, e o carro de segurança já está na pista. A probabilidade de carro de segurança na pista para a corrida era considerada muito alta.
muito alta aí, saindo do carro o Ericsson na boa, o Hülkenberg também. Os dois nem se olham. E aí a gente vai esperar a imagem, repetir a imagem ou mostrar a imagem. E eles ficaram estranhamente, você viu? Paralelos, ó. Aqui no, na frente a briga pela posição, lá atrás é abatido, ó. Ó, deu uma travada o Hülkenberg. Olha, Kleber, na verdade o Hülkenberg rodou sozinho. É, quem deu uma travada aqui foi a STR, né? O Massa passou ali limpo, ó. Dá uma olhada de novo, ó. Aí pela visão do Kvyat, o Kvyat deu aquela travada e aí teve uma escapada ali o Hülkenberg, você viu? Hülkenberg. E o Ericsson veio e estava no caminho da rodada do Hülkenberg. Dois que escaparam por pouco, o Kvyat de um lado e o Nasser do outro. Papo do Verstappen, Eric. O Verstappen, na verdade, também. Sobrou alguma coisa para o piloto da STR, né? Left rear the tire. Okay, what about bodywork? I can't see any. Pneu furado. Comunicação até. Comunicação até. Não se entendeu muito bem, mas na verdade, quando o Hülkenberg rodou, o Verstappen foi um dos carros que acabou tocando. E aí furou então esse pneu traseiro esquerdo. E a equipe estava perguntando para ele, mas estragou também lá as carenagens da lateral do carro. Ele falou, ó, não consigo ver. Então é mais fácil ver até pela televisão do que pedir para o piloto. No ano passado aconteceu algo semelhante com o Nico Rosberg, né? O Rosberg, logo no começo da corrida, teve um pneu furado, foi para o box, trocou e já fez a troca que garantiu a ele 52 voltas. Ele fez um stint de 52 voltas, quer dizer, praticamente a corrida inteira ele fez com um jogo de pneus. Um pneu, na época, mais duro, que era o médio. Eles mudaram os compostos para essa corrida, né? E interessante que essas 52 voltas equivalem a mais de 300 quilômetros. É o maior trecho percorrido com um único pneu desde a criação dessa regra de usar os dois tipos obrigatoriamente. E deu resultado, porque ele chegou em segundo lugar na corrida. Ele foi ganhando posição e chegou em segundo lugar. Ó, vale dizer que essa parada do Grosjean, como o Nasser disse que essa era uma das carnes de pescoço, como ele disse para o Regi, então ele já melhorou a posição dele. Até porque o Grosjean teve problema na parada, demorou para sair. Sobrou mais filezinho. Naquela briga das Ferrari, tentando a ultrapassagem em cima do Bottas, se deu bem o Raikkonen. Com o carro de segurança na pista, a posição é essa, ó, Rosberg, Hamilton, Raikkonen, ganhou duas posições, Bottas, Vettel, e aí a gente vai para a sequência, Pérez, Kvyat, Grosjean, eles perderam posições, evidentemente, o Grosjean foi lá para baixo, mais uma vez a imagem aí do presidente da Rússia, o Vladimir Putin, acompanhado pelo Bernie Ecclestone, sendo recepcionado pelo Bernie Ecclestone, que é o todo-poderoso da organização da Fórmula 1. E é evidentemente que o pessoal da transmissão não está deixando o povo esquecer. O Putin vai mostrando várias vezes o presidente russo, o Vladimir Putin. A limpeza da pista sendo feita. Nesse momento, a gente vai ter de novo a imagem da largada. Agora aqui do fundo do grid. O Massa está ali à esquerda, ó. E ele foi brigando por posições e a partir do acidente e também da largada dele, ele pulou para a 12ª colocação, ganhou 3 posições. O Nasser ganhou uma, da 12ª para a 11ª. O Hamilton até que não atacou muito, me parece ter se preocupado mais em defender a posição do Bottas. E o Bottas nessa de atacar o Hamilton, ó como vem aqui, ó, o segundo carro vermelho ali, o carro do Kimi Raikkonen, que foi para cima e conseguiu ganhar a posição, não só ganhar a posição do companheiro dele, do Vettel, mas também ganhou a posição do Bottas e pulou para a 3ª posição. Saltou da 5ª para a 3ª posição o finlandês Kimi Raikkonen. E aí depois até deu uma escapadinha, mas foi ameaçar um pouquinho o Hamilton. O Vettel demorou. Freada um mais brusca o Rosberg. O Vettel, né, demorou um pouquinho para perceber que era a bandeira amarela. As duas Mercedes já tinham diminuído. Mas o Hamilton quase que foi. E encheu a traseira ali do Rosberg. Aí agora, pela câmera colocada no carro do Hamilton, aí ele atacou.
curva para a esquerda. É, essa pista tem 6 curvas para a esquerda, 12 curvas para a direita. Ninguém foi... É, esse papo dele que ele não queria, não precisava atacar muito, né? Foi só conversa. Você viu? Essa foi a hora. Na verdade, o Rosberg desacelerou demais. Rapidamente, né? Quando deu o safety car, né? Foi avisado. E aí quase que o Hamilton bate nele, quase que o Raikkonen bate no Hamilton. Aí de novo a batida. É, você viu, dois escaparam mesmo, né? A Sauber do Nasser passou. E aí quando... Nesse momento, né, Burto? Acho que quando o cara olha, já não tem mais, porque tem muito carro. Ele tá pensando em quem vem atrás, ganhar a posição. A hora que ele se ligou e tem o cara atravessado ali, não tinha pra onde escapar. Não tem o que fazer. Acidente de corrida, o Hülkenberg rodou sozinho. Que esse papo de pneu frio aí, como essa pista não é abrasiva, demora demais pra esquentar o pneu. Então tem pouca aderência, ele rodou. E quem vem atrás não tem culpa, não teve pra onde desviar e acabou batendo. É interessante lembrar... Como disse o Burt agora, que é o Raikkonen em terceiro e não o Vettel. O Raikkonen foi quem ganhou a posição do Bottas. Muito bem. Carro de segurança no box. Bandeiras verdes agitadas. Corrida valendo de novo. Com Rosberg na liderança. Atrás dele o Hamilton, depois o Raikkonen e o Bottas. Os quatro primeiros colocados do Grande Prêmio da Rússia na quarta volta. Começa de novo a competição e o Bottas já ultrapassou o Kimi Raikkonen. O Bottas já reassumiu a terceira posição. Nasser deixa o Button para trás. Olha, nono colocado. Ganha uma posição o Felipe Nasser. Falou que era uma corrida para pontuar e já está na zona de pontuação até o décimo lugar. Pontua na Fórmula 1. E aí estão os 10 primeiros colocados. O Massa mantém agora, está agora na 11ª posição. Alonso aí na 13ª. McLaren no seu jejum de vitórias. E a comunicação da equipe Williams com o Valtteri Bottas. A equipe dando, vamos dizer assim, os parabéns para ele, falando que foi uma excelente manobra aí, né? Ele conseguiu ultrapassagem, que não foi uma manobra tão difícil assim. Ele pegou o vácuo, botou por fora e passou. A verdade é essa. Recuperou a terceira posição que ele tinha perdido. O Nasser tem à frente dele agora o Ricardo com a RBR e tem o Kvyat com a STR, sendo que o Kvyat foi o piloto que mais ganhou posições, porque ele saiu por fora no meio daquela confusão toda, ele saiu lá fora e ele ganhou 4 posições. Primeira posição para o Nico Rosberg, é o começo da prova na Rússia, ele completa a quinta volta, com o Hamilton vindo atrás, depois Bottas, Raikkonen, Vettel, Pérez, Kvyat, Ricardo, Nasser, Button, aí o Massa na 11ª posição, depois Maldonado, Alonso, Sainz, Grosjean, Merri e completa o Stevens, 17 carros. 3 abandonaram. O Verstappen está muito atrás, não abandonou ainda, mas ficou muito atrás. O Verstappen teve aquele problema com o pneu furado. Abandonaram o Hülkenberg e o Ericsson, os protagonistas do acidente logo no começo. Aí a comparação aí, ó, de Bottas e Raikkonen. O Bottas andando mais rápido do que o Raikkonen nessas 4 voltas registradas. Havia mesmo motivo de otimismo da equipe Williams, né, pelo resultado, pela corrida. O ano passado, o Bottas foi o terceiro colocado. Felipe, no ano passado, largou mal, largou na 18ª posição. Não conseguiu chegar à zona de pontuação, mas o otimismo é um otimismo procedente. Tem muito isso da Fórmula 1, né, do carro casar bem com a pista. Essa é uma pista que favorece o estilo do carro da Williams. Então, já andaram muito bem no passado. Pode ver que o Massa, tudo bem que os treinos foram interrompidos por causa de chuva, etc. Mas na sexta-feira o Massa chegou a liderar um dos treinos. E de repente, né, teve esse problema. Ele errou numa volta, depois pegou o trânsito na outra volta e acabou sendo prejudicado. Mas tem aí a chance de recuperação. Vamos ver o que acontece. E o Rosberg agora há pouco, falando que o acelerador dele, naquele rádio, ele falou que o acelerador dele não está acelerando tudo, né? Não, desculpa. Não está voltando quando ele tira o pé, continua aberto o acelerador, continua acelerando. E pra, a equipe respondeu, quando isso acontecer, dá um toquinho de leve no freio, porque ele desativa o acelerador. Mas é um problema ruim, tá? Muito ruim e até um pouco perigoso.
Ele que marcou o 43.410, a melhor volta, e o Vettel vai para cima do Kimi Raikkonen para recuperar a sua posição. Ele largou em quarto, largou em quinto o Raikkonen. O Raikkonen tinha pulado e a briga fica boa aí. Vettel vai para cima, tenta buscar a sua posição. Um bom duelo entre os dois pilotos da Ferrari, o finlandês Kimi Raikkonen e o alemão Sebastian Vettel. Até porque já pode abrir asa, isso favorece um pouquinho o Vettel. São 2 pontos para a abertura da asa na corrida. E na próxima ele está a 6 décimos atrás. Precisa ter, no máximo, não pode ter mais de 1 segundo, né, de desvantagem sobre o piloto que vai à frente para abrir a asa. O Kvyat, claro que vai ser também sensação da prova. Um dos 2 pilotos russos que conseguiram chegar à Fórmula 1. O Vettel foi para cima de novo, hein? Próximo ponto de abertura de asa, mais uma vez, pode tentar a manobra de ultrapassagem o Sebastian Vettel. O Kleber, você falou tudo. O Kvyat, que foi uma decepção de não ter conseguido passar para o Q1, né, para a última parte do treino, é hoje um piloto para Q3, que é a última parte do treino, está já na 7ª colocação. Está brigando ali com o Ricardo por essa posição. Vitaly Petrov foi o primeiro piloto russo que participou da Fórmula 1. Ele disputou 57 grandes prêmios, marcou 64 pontos, foi terceiro lugar na Austrália em 2011. E agora o Kvyat, representando o automobilismo russo. E o Hamilton passou o Rosberg. Passou o Rosberg, marcou a volta mais rápida. Não. Se eu não perdi olhando alguma coisa aqui, a televisão não mostrou. Assim, simplesmente não mostraram, Kleber. Deve ter sido algum erro do Rosberg. Porque não foi uma ultrapassagem comum, pelo menos a gente não viu aqui, né? É. E ele fez a volta mais rápida. E vamos ver o tempo aqui. Tá aí a explicação. 42.8.43.1. Aí, ó. Olha lá. Erro do Rosberg. Deu uma tocadinha na zebra, perdeu um pouquinho o controle do carro. Tem que tirar o pé, né? Pode ser o problema de acelerador também, que fez ele passar um pouco reto da curva. E aí quando ele acelera, ele tá na grama ali, ó. Aí deu uma espalhada. Grama, tá? Mas pode ser o tal do problema do acelerador que ele reclamou agora há pouco, porque foi um erro bobo. Alguma coisa esquisita aconteceu ali. Pode ver, ele ficou pra trás já, ó. Então, ele tá com um problema. Aqui, vamos ver. Vamos ouvir. So, Nico, just need to adapt to the situation. We'll try and let you know if there's anything else that we can think of. Você viu, ele errou de novo. Ele tá passando reto das curvas porque o carro não desacelera. Então, ele acaba passando reto. Aí a equipe falou, porque tenta... Porque se tem que dar um toquinho no freio, em alguns momentos é possível. Em outros não dá. Lá. Já ficou para trás, ó, perdeu o lugar para as duas Ferraris e vai para o box. Vai para o box para tentar resolver. E não é um problema fácil de resolver, né? Não é um problema fácil. É eletrônico, geralmente. Geralmente pode ser até mecânico, mas difícil de resolver e perigoso também. Perigoso. E sem o adversário principal na temporada, o Hamilton começa a voar, faz 42.644, registra mais uma vez a melhor volta. Essa briga é boa. Vettel e Raikkonen. Raikkonen e Vettel. Agora uma briga pelo terceiro lugar. O Bottas passa a ser o segundo colocado. E aí fica todo mundo de olho. Ele chega muito devagar. Olha, para conseguir ainda fazer uma corrida razoável, vai ter que acelerar muito. O acelerador vai ter que estar, não só o acelerador, o equipamento bem, mas ele bem. Sei não se vai... Se tem boa chance aí para ele. Poderá continuar. É, pois é. So, gents, we've switched off at the moment. I'm not sure if there's anything we can do to sort the problem out. Tá abandonando. A equipe falou, a gente desligou o motor. Uma pena, né? Uma pena. Perde a corrida um dos seus protagonistas, uma das suas estrelas. Afinal de contas, o Nico Rosberg largou na pole, foi bem durante todo o treino, aí alguns momentos dele. E quando ele já tinha, o Burt já tinha contado pra gente que ele reclamou desse problema. Ah, o meu acelerador não tá. O pedal não tá desacelerando. Ah, dá um toquinho no freio. Numa curva dessa, como é que vai dar um toquinho no freio pra desacelerar? E nesse replay agora deu pra ouvir o carro acelerado, né? Então ele passou reto. E olha que bacana essa briga aí. O Nasser vem num ritmo bom. Tá em oitavo, mas o Massa. O Massa passou o Button e encostou nele. Assumiu a 9ª posição. Já muito bem o Massa. Já tá na zona de pontuação. Vamos ver o que o Massa consegue fazer. E aí a decepção, a frustração, obviamente, do Nico
Rosberg, enquanto os dois Filipes disputam aí a posição na pista. A oitava posição é do Felipe Nasser, a nona posição é do Felipe Massa. Tá muito bom o ritmo do Massa, aliás, desde o começo. O do Nasser também estava bom, mas é claro que há uma diferença grande aí entre os carros. E os dois registraram nessa última volta as melhores voltas deles na corrida. 45.1 o Nasser, 44.7 o Massa. É, pega brasileiro no Grande Prêmio da Rússia. Dá pra ver o quanto o carro do Massa tá bom. E vamos lembrar, ele tá de pneu amarelo, pneu mais lento, né? Pneu mais duro, e mesmo assim ele vem, né? Tá indo pra frente. Lembrando, isso pode ajudar muito ele no final, quando trocarem de pneu, ele colocar o pneu super macio. Só 5 pilotos escolheram esse pneu pro começo da prova. Os outros todos o super macio, e o Rosberg aí fora da prova. E o Bottas vai tentar acompanhar, você está vendo aqui à direita, o ritmo do Hamilton. O Hamilton começou a voar. Nasser e Massa. Vai tentar se aproximar o máximo que pode o Felipe Massa para usar a asa e tentar a ultrapassagem, tentar ganhar a posição. À frente deles, o Ricardo e o Kvyat. Lewis, the last lap, Bottas 42.9. Gap is at 2 seconds now, so you can cut some of that fuel saving. You're doing too good a job. We can start to use a bit of that fuel, build the gap. A Mercedes falando pro Hamilton que na última volta o Bottas foi mais rápido que ele, né? 42.9 do Hamilton contra 42.7 do Bottas. Mas que o Hamilton pode, né? Ele tá fazendo um ótimo trabalho, que ele pode parar de economizar um pouquinho combustível. Quer dizer, usar mais combustível para ganhar potência e poder aumentar essa distância. Ele tem 2.2 de vantagem, enquanto o Maldonado também vai fazendo as suas manobras de ultrapassagem. Globo, a gente se liga em você. Sandero RS 2.0, o esportivo de verdade. E a equipe Mercedes falando pro Hamilton, aqui ó, seu companheiro de equipe, o Rosberg, abandonou, então vamos concentrar aí, porque a vantagem dele agora, né, Kleber, vai ser grande demais se ele vencer a prova. Ah, ele vai ficar mais perto ainda do que ele já tá do título, até porque quem tá exatamente atrás dele já parou, ele tá com 277 pontos. O Rosberg com 229. O Rosberg não vai pontuar. O Vettel está com 218. Está aí brigando para tentar ser o terceiro colocado. E o Vettel vai ultrapassando agora, né, com essa pontuação, ele vai ultrapassando o Rosberg. O que fica mais difícil a essa altura é o título de construtores da Mercedes, né, porque os dois pilotos da Ferrari estão pontuando bem. E a Mercedes está fazendo só 20, e pode fazer no máximo 25 pontos nessa corrida. Ela tem que fazer 3 pontos a mais que a Ferrari para ser campeã. E em relação ao Hamilton, se a gente, antes da corrida, a gente sabia que se ele vencesse as 3 próximas, ele fecharia o campeonato. Imagina, agora ele pode fechar nos Estados Unidos, o que é uma pena para o Brasil. A gente tinha uma grande esperança, e ainda tem, né? Corrida, ainda tem de se o campeonato terminar no Brasil. Nesse momento da prova, a Mercedes está fazendo 25 pontos e a Ferrari está fazendo 27 pontos, né? O Button vai caindo para a 12ª posição, foi ultrapassado agora pelo Carlos Sainz, aquele que quase não correu, mas mostrou ali resistência e bom poder de convencimento, né? Chegou nos doutores, né? E foi para a corrida, ele que bateu forte no treino livre de ontem, antes da tomada de tempo oficial. Aí Kvyat com quase 1 segundo à frente do Ricardo. Os dois disputando posição. Kvyat e Ricardo. Os dois pilotos da RBR. O Massa chegou a perder essa distância de 1 segundo em relação ao Nasser, mas agora recuperou.
ele vai poder abrir a asa numa das próximas duas retas aí, que são dois pontos de abertura, e o Maldonado, que vem atrás deles, vem num ritmo melhor, também vai chegar lá. Como vem num ritmo melhor o Ricardo, né? Foi nessa última volta, os dois tiveram o desempenho mais eficiente na corrida, com uma pequena vantagem para o Ricardo, que vai tentando diminuir a vantagem, que chegou quase a ser de um segundo a vantagem do Kvyat. Ele quer ficar a menos de um segundo para tentar a ultrapassagem, para tentar usar a asa móvel e pegar o lugar do russo. Hamilton em primeiro, Bottas em segundo, Kimi Raikkonen em terceiro, Vettel é o quarto, Pérez o quinto, Kvyat e Ricardo aí brigam pela sexta posição, Kvyat o sexto, Ricardo o sétimo, depois Nasser e Massa, os dois brasileiros na zona de pontuação, oitavo e nono colocados, e completa a lista dos 10 primeiros, o Pastor Maldonado. 12ª volta, eles estão indo para completar a 13ª e uma pancada forte do Grosjean. Pancada forte do Grosjean com a Lotus, uma pancada muito forte. O carro de segurança já vai ser acionado, uma expressão de preocupação. Ele parece estar se mexendo ali dentro do carro, mexendo a cabeça ali dentro do carro. Uma pancada, olha como ficou destruída a frente da Lotus. Um ponto que não parece ser um ponto comum de do carro sair. Deve ter acontecido alguma coisa anormal aí, vamos falar assim. Acho que tá tudo bem com o Grosjean. Ele realmente está se mexendo. Você vê ali pelo reflexo do espelho, né? Que ele está se mexendo. Chegam ali os fiscais, ele vai sair do carro. Felizmente, tudo bem com o Romain Grosjean, mas uma pancada forte. A hora que ele bateu eu falei a frente do carro, a lateral aqui do carro. Você viu que o pneu traseiro direito foi pro meio da pista. Acionado imediatamente o carro de segurança na 13ª volta. Globo, a gente se liga em você. Santander, abra a conta e saia pronto para usá-la. Pela segunda vez o carro de segurança vai para a pista. Nesse momento, vai favorecer alguém ou pelo desempenho da corrida, pelo que vocês estão vendo de... E muita gente agora deve fazer isso aí, ó. Agora talvez você falou no começo, Reginaldo, que tinha uma... Enquanto o Butch fica de olho ali de ouvido, né, no rádio do Hamilton, você falou que a previsão, estratégia correta era de uma troca na volta... Entre 18 e 22. Tá cedo, na volta, né? 13. Não, mas pode ser, né? Pelo ano passado. Olha, pode ser que eles tentem ir até o fim. Na verdade, o que aconteceu agora vai contra o Massa, tá? Porque pode ter muita gente agora que para colocar o pneu mais duro, que é o pneu amarelo, e vá até o final. Então aí o Massa vai ter uma desvantagem, né? De não conseguir se aproveitar muito do pneu super macio, que talvez o super macio não chegue no final. Vamos ver aqui o que aconteceu, ó. Grosjean. Ah, perdeu o carro. Olha, de olhar aqui, né, tá longe, não dá pra ver nada, mas a maneira que ele perde parece ser por falta de equilíbrio mesmo. Vamos ver aqui se acontece alguma coisa ou se ele só sai de traseira, vamos ver. Aí com a câmera lenta, né? Não, perdeu o carro. Cleber, ó, vendo assim, não quebrou nada. Ele vinha ali muito próximo do button, que aí você perde um pouco da pressão aerodinâmica. Tem bastante sujeira na pista, mas a sujeira, né? Tá fora do traçado, que é sempre que acontece. Ele vai pra sujeira depois de escapar, né? É uma curva que não se faz... Na classificação ela é pé embaixo, mas pé embaixo o que é? Acelerando tudo. Pode ver que no traçado tá limpo. Tá limpo. É, acelerando tudo, mas durante a corrida com desgaste de pneu tal, os pilotos não conseguem fazer acelerando tudo. Talvez ele tenha tentado ir mais rápido, né, pra alcançar ali o button, acabou perdendo o controle. E eu vou te falar uma coisa muito importante. Você está nessa sua análise, esse é um erro de pilotagem do Grosjean. É, um erro comum. Exato. Aconteceu. Passou do limite. Passou do limite. Né? Um ponto muito importante, Kleber, que a gente viu no acidente com o Sainz, e agora a gente vê de novo, é o que evoluiu a Fórmula 1, né? Desde, infelizmente, da morte do Senna. O quanto evoluiu em termos de segurança. Porque esses muros que criaram, esse tal de muro móvel, né? Eles chamam de soft wall, que é para absorver o impacto, eles ajudam e muito a segurança do piloto, né? Então isso é um grande mérito da evolução da tecnologia. Você vê que a pancada foi forte, mas o Grosjean desceu inteiro, e foi justamente o que a equipe falou pro Maldonado agora no rádio, que o Grosjean tá bem.
carro de segurança está na pista e muita gente está indo pro pit para fazer a sua troca de pneus. O Massa, por exemplo, nesse momento é o sétimo colocado, o Nasser é o sexto colocado, porque pilotos que estavam à frente foram fazer as suas trocas. Eles ainda não optaram pelo box. O Alonso está agora fazendo a sua parada. A grande questão vai ser essa, né, Reginaldo? Quem vai optar pela parada, que pode ser a parada única da corrida, que é a tendência que está se desenhando para esse grande prêmio. É, mas então, a precaução deles em fazerem uma parada só, por isso que eles não pararam na 13, o Alonso agora parou na 14, eles querem levar um pouquinho adiante, tanto que apenas 6, 7 pilotos fizeram a parada, e todos eles do nono lugar para trás. É, o mais bem colocado que parou foi o Pérez, que está na nona posição. E voltou com o pneu macio. Os líderes continuam, sem troca. Aquela comunicação que foi feita agora há pouco estava dando uma explicação exatamente sobre o acidente do Grosjean. Então, o engenheiro falou que o Grosjean acabou perdendo o controle do carro por causa do chamado marbles, que é essa sujeira. Aquela sujeirinha, de pneus. Né? Eu discordo dele, tá? O traçado tá limpo, você pode ver que ele tá no traçado. Na hora que ele sai, que já o carro já perdeu o controle, que ele vai para a parte suja. Então, não foi esse o motivo. Ele perdeu o controle por falta de equilíbrio, por passar do limite do carro. Não foi culpa da sujeira na pista. Eu acho que o engenheiro quis dar uma força para ele, força mental para ele. O traçado tá limpo, olha que pancada. Não tinha nada forte. A ver. Que pancada forte. A pancada foi muito forte mesmo. Kleber, as reações ali são reações assim. O primeiro teve uma reação até brava, a primeira vez que mostraram, ele teve uma reação brava. Os outros ficaram com uma certa expressão de espanto depois do acidente, Marcelo Correia. É só um detalhe que eu estou aqui bem na entrada dos boxes e o Alonso fez a troca dele com essa bandeira amarela e saiu com pneu super macio. Foi o primeiro que passou por aqui e saiu com pneu super macio. Portanto, de repente uma aposta do Alonso para ir até o fim da corrida mesmo com pneu super macio. Exatamente no momento que ele está conversando com a McLaren. Mas, obviamente, não queremos ter que back off para fazer isso. Então, drive for best pace. Se precisamos fazer um extra stop, we will. Olha, eu vi o Alonso parando e imaginei isso também. Mesmo quem colocou o pneu super macio agora, que foi o caso do Alonso, vai tentar ir até o final da corrida. Tamanho é baixo o desgaste de pneus. Então, falou assim, a gente vai tentar até o final. Óbvio que tenta, então, conservar melhor esses pneus. Mas, se não for possível, a gente tem que parar de novo. Então, eu acho que quem se deu bem mesmo foi quem pôde parar e colocar o pneu amarelo, o pneu macio. Vamos ver, né? A corrida é longa, o desgaste é baixo. Vamos ver quanto tempo vai demorar esse safety car, Kleber. Você viu que eles estão ali consertando, reparando o tal do muro, né? Porque isso não pode permitir que os carros voltem à pista se esse muro não estiver em condições de receber um outro impacto. Então isso pode demorar um pouco. A McLaren está indo para mais uma temporada sem vitória, né? E nem os próprios integrantes da equipe acreditam que vai mudar alguma coisa nessa temporada, enquanto está sendo retirado aí o carro, a Lotus do Grosjean. A McLaren não vence desde o Grande Prêmio do Brasil de 2012, né, quando era pilotada pelo Lewis Hamilton. 2013, 2014 passou em branco, e 2015 também. E não faz pódio, Kleber, desde a Austrália no ano passado com Kevin Magnussen. A primeira corrida do ano passado. Mas todo mundo já imaginava que seria uma fase de readaptação do motor Honda com o chassi da McLaren. E é sempre, a torcida vale sempre para que uma equipe grande como essa, de grandes campeões, né, volte a competir com possibilidade de vitória. Essa é um board dentro do carro do safety car, né, do piloto geralmente é o Bernd Mailander, que é o piloto profissional. Então, assim, e já até correu na agora, DTM. Exatamente. E agora esse último rádio do Hamilton estava reclamando que o safety car está indo lento demais e ele não está conseguindo manter nem temperatura, nem de pneu e nem de freio. Mas tem que lembrar ele, né, que para o piloto ali do safety car não é mole também imprimir um ritmo. É, mas há um padrão, né? Tem um padrão, para que não provoque problemas para os pilotos, mas que daqui a pouco vão voltar para
para ritmo de corrida. A diferença é tão, tão grande, Kleber, que às vezes mesmo o safety car andando no limite dele, às vezes a velocidade é baixa demais. É, e nós temos 18 graus de temperatura em Sochi e a temperatura da pista 26 graus. É, normalmente nos grandes prêmios que a gente acompanha, está terminando, terminou, né, o verão europeu, terminou, enquanto eles estão reparando aí mais uma vez o muro. Você vê que a sofisticação da Fórmula 1, todo mundo fala da tecnologia da Fórmula 1, que é realmente espetacular, mas de vez em quando nada como uma bela fita para resolver o problema, até não, na cor do muro, você não vai dar nem... Kleber, não existe automobilismo sem a tal da fita. Sem a fita, né? Aliás, muitas coisas dependem da fita. Não. A fita é uma das... Não é só para guarda-reio, não. Não é só para guarda-reio. Muita coisa do carro, quando uma carenagem está se soltando num pedaço que dá para segurar com uma fita, que é, ele só solta com o vento, né? Então, lá vai a fita sendo usada. Você que tá acompanhando em casa a corrida já deve ter usado muita fita para resolver problemas, né? De um tênis a um objeto qualquer quebra. Na televisão também é assim, vira e mexe, não, peça uma fita aí. E o Massa falou agora há pouco com a equipe e agora vai falar o Bottas. Daqui a pouco o Burtz já resume o papo da Williams com seus pilotos. 16ª volta, continua o carro de segurança na pista, Burtz. É, o Massa, ó, vai entrar o carro de segurança nessa volta. É, o Massa disse, a equipe disse pro Massa, falou, você é o primeiro carro com pneu macio, com pneu amarelo. Na frente de você vem o Nasser, que você é mais rápido que ele. Depois vem as duas RBRs, que você também é mais rápido que eles. Então, estão incentivando o Felipe aí a ir para cima nessas posições. E no caso do Bottas, a equipe falou justamente o que ouviu do Hamilton. Falou, ó, o Hamilton está reclamando aí de temperatura de pneu. Pode ser que ele tenha muita dificuldade na relargada. Então, tenta se aproveitar disso. Bom, o Hamilton está primeiro, só para, né, posicionar aqui. Hamilton em primeiro, Bottas em segundo, Raikkonen em terceiro, Vettel em quarto, Kvyat em quinto. Nasser é o sexto, Massa é o sétimo. E o Maldonado vem em oitavo, e aí só aparece o Pérez na nona posição, aí o primeiro piloto que já fez a parada. Todo mundo sem parar. De pneu macio, agora o Pérez, o Maldonado e o Massa. Os outros com os pneus super macios. Eu tava só lembrando que você ficar vai entrar agora, mas o Hamilton... Olha lá. Olha o bolo. Ele tentou mesmo se aproveitar. É. E o Hamilton chegava bem perto do safety car para dar um aviso. E todo mundo vai tentando se aproveitar dessa relargada. Ó. Relargada, todo mundo junto. O Bottas foi para cima do Hamilton. O Hamilton segurou a onda. De novo, os dois carros da Ferrari brigando por posições. Raikkonen e Vettel. Vai embora o Vettel, ó. Vai tentar ultrapassagem o Vettel. Gingo foi para cima, emparelhou, tem a curva para a direita, ficou com a preferência. Os dois quase se tocam. Precisou dar uma espalhada o Vettel. E acho que levou, hein? O Vettel foi para dentro e não conseguiu. Acabou não conseguindo ainda ultrapassar. Que briga, hein? Se o Vettel ultrapassasse, ele teria que entregar a posição para o que passar. Olha lá, vai de novo. Ó. Agora vai de novo. Agora mais firme. Agora consegue a ultrapassagem. Agora consegue a ultrapassagem. O Nasser vai para cima do Kvyat. Aí vem na onda também o Felipe Massa. Olha o Nasser aí, ó, atacando o Kvyat. Se defende o russo, vai para cima o Nasser. Chega o Felipe, tá de olho na parada. Atrás dele o Pérez, depois o Maldonado. E por enquanto ninguém abre asa. 17ª volta, relargada com todo mundo partindo para tentar melhorar a posição. O Bottas foi para cima do Hamilton, conseguiu se segurar o Hamilton. O Vettel foi para cima do Raikkonen e tomou a terceira posição do companheiro de equipe. O Nasser vai brigando agora com o Kvyat pela quinta colocação. Agora ficou um pouquinho mais distante, mas vai conseguir. Se insistir, tem boa possibilidade. Pelo que entendi, o Raikkonen reclamando da velocidade de reta, que o carro do Vettel geralmente é bem mais rápido que o dele. Então ficou bravo aí o finlandês. Finlandês Kimi Raikkonen, o Hamilton, 1:41.709, marca a melhor volta da prova. Essa é a parte ruim, né? Que virou um passeio do Hamilton, né? Eu não sei que tenha problema do carro. Na corrida, né? Olha a disputa aí, ó.
Sainz vem inteirão, ó, brigando com o Ricardo pela posição. Briga boa. Briga boa de Júnior e Sênior. Foi lá fora, hein? Bela disputa, bela disputa. Vai se segurando o Sainz. O Ricardo tenta recuperar. Ricardo foi para cima. Voltou a ser o privilegiado na briga. Vencendo a parada. E a corrida mostra boas possibilidades mesmo de ultrapassagem. Só no primeiro setor o Bottas é mais rápido do que o Hamilton. Quer dizer, todo mundo foi, todo mundo tentou, todo mundo brigou, mas só mesmo o Vettel é que conseguiu ultrapassar o seu companheiro de equipe. Olha aí, ó. Isso é aquela primeira tentativa. Ele aí botou. Já é a ultrapassagem. Ele ficou bem de lado. Não, aí acho que não, é aquele escapa, né? Essa escapada é uma escapada para evitar a colisão, né? Na boa. E aí o momento em que ele conseguiu fazer a ultrapassagem em cima do Kimi Raikkonen. O Lewis Hamilton voa. Olha o Arriva Bene, como eu estava dizendo ali. Você não vê um sorriso desse novo diretor da equipe. É uma forma dele agir, uma forma dele recolocar a equipe numa administração muito severa. Aquele papo de que não estou aqui para fazer amigo, estou aqui para ganhar ponto, para ganhar corrida. E olha, prometeu no início do ano que a meta era vencer duas, já venceu três. Venceu três, as três com o Vettel, né? É, nas vitórias da temporada, o Hamilton tem 8 vitórias, o Rosberg 3 vitórias e o Vettel 3 vitórias. Quer dizer, não só conseguiu ultrapassar esta projeção de 2 vitórias, como tem o mesmo número de vitórias do Rosberg, que é o companheiro do virtual campeão mundial. E que nesse momento assume a vice-liderança do campeonato, inclusive a Ferrari, em relação ao campeonato de pilotos, né? O Vettel assume ultrapassando o Rosberg. Hoje, depois do Fantástico, tem uma nova história com muito improviso no Tomara que Caia. Globo, a gente se liga em você. E tá em Papa, aqui é verão 100% do ano. Boa olhada mais uma vez aqui nos pilotos brasileiros. O Felipe Nasser na sexta posição. Felipe Massa está 1.5 atrás do Kvyat. É, nessa última volta, o Kvyat andou melhor. 43.5, 43.9 o Nasser. O Massa vem com 44.2. Está um pouco mais lento do que os dois. E assim fica quase um segundo atrás. 940, agora diminuiu. 859 milésimos. Ele vai de 8 a 9 décimos, variando a sua desvantagem em relação ao Felipe Nasser. Lembrando que ninguém ainda parou nos boxes dos primeiros colocados. Dos 7 primeiros colocados, nenhum deles foi para o box. Aí está o senhor Frank Williams, o chefe do Bottas e do Felipe Massa, que é Sir. Nomeado Sir pela rainha da Inglaterra. O Kleber, quem está bem na fita aí, ó, é justamente quem vem atrás dos brasileiros, que é o Pérez. O Pérez vem aí junto com os dois, mas ele já parou, hein? Ele é o primeiro carro que já fez uma parada, então talvez, e como ele tem o pneu amarelo, é capaz de ir até o final da prova sem parar novamente. Tá muito bem na prova. E tá andando mais que os outros, né? Tá andando mais que todo mundo. Ele 44.1, Massa 44.2, o Nasser 44.3, e ele tá andando no mesmo ritmo do Kvyat, que é o quinto colocado. Essa aí é a briga, ó. Pela quinta posição, eles estão muito juntos. Importante sempre lembrar, ressaltar. Nada de box para Hamilton, Bottas, Vettel, Raikkonen, Kvyat, Nasser e Massa. Os 7 primeiros colocados. Aí vem o 8º, Sérgio Pérez, já com uma parada. Seria o normal até a 22ª volta, mas teve muito safety car aí na pista. Que acabou poupando, né? Poupando o pneu. Verstappen, que teve problema logo no começo da prova com o pneu furado. E ele está reclamando que os pneus dele já não são mais, não estão bons mais. Ele está com o pneu macio, que é o mais duro, e está reclamando. Então, estranho, né? Porque, acabei de falar, essa pista não tem um desgaste alto, ele tem o pneu mais duro. Às vezes, Kleber, o que atrapalha é que eles andaram tanto tempo atrás do carro de segurança, o safety car. A temperatura baixa, perde aderência e quando começa a andar de novo, por falta de aderência, o pneu desgasta demais.
depois daquele período em temperatura baixa, a volta ao ritmo de competição pode desgastar mais rápido do que o normal. É que o pneu baixa a temperatura, baixando a temperatura ele perde a aderência, perdendo a aderência ele escorrega, o carro escorrega demais, e quando escorrega o desgaste é maior. Então às vezes isso atrapalha muito, né, o ciclo ideal para o pneu. Ericsson Hülkenberg se envolveram em um acidente logo no começo da corrida e abandonaram. O Rosberg teve um problema com o acelerador da Mercedes e também abandonou. E a última foi essa segunda entrada do carro de segurança com o Grosjean. Ele bateu forte, perdeu o carro, bateu forte, está tudo bem com ele, mas também abandonou. Essa briga vale a nona colocação. Maldonado, Ricardo. O Ricardo conseguiu se livrar do Sainz e partiu agora em perseguição ao adversário, ao próximo, que é o Maldonado. E o Verstappen, apesar das reclamações, vai tentando chegar no Sainz. Esse gráfico aí mostra a performance dos pneus, né? O período que eles usaram cada um dos pneus, o Sainz já com os dois já com trocas. Falando em pneus, Kleber, tem uma informação importante. Vamos ouvir o Bottas primeiro. Car behind is now Vettel. He is starting to close the gap. He's a little bit quicker than us at the moment. Give me feedback on the tires. Tires consistent. A equipe Williams. Could be some deck soon. That's my feeling. A Williams avisando o Bottas que quem está atrás dele agora é o Vettel, né, que passou pelo Raikkonen, né, que a gente viu agora há pouco, e que o Vettel vem andando um pouco mais rápido que ele. Então, primeiro para avisar o Bottas, e perguntou: e como é que estão os seus pneus? E aí o Bottas respondeu que os pneus estão bons, quer dizer, está em bom estado. Tanto é que ele começou a andar um pouco mais rápido. E eu ia dizer só agora há pouco que sobre pneus, tinha uma briga grande aí para ter uma substituição de fornecedor de pneus. E a Pirelli ganhou essa briga com a Michelin e ela vai continuar na Fórmula 1 até 2019. Eu estou vendo aqui o desempenho de cada um dos carros nessa comparação de pneus. O primeiro da classificação que tem o pneu macio é o Felipe Massa, que está fazendo as suas voltas 43.6, 43.5. Ele está andando 2 décimos abaixo do Nasser, que está com o pneu super macio. É evidente, né, Reginaldo, que você tem que pensar, enquanto a gente vê aí o Massa, você tem que pensar na qualidade do carro, no desempenho do piloto, mas fazendo essa comparação em performance de pneu, não tá, a diferença está ali, muito pequena. Estou só pensando numa projeção, o que vai acontecer quando o Felipe Massa botar o pneu super macio, que é o pneu escolhido pelos que estão liderando a prova. Se fosse no mesmo carro, a diferença seria maior. Mas como são dois carros diferentes, e claro, a Williams é um carro melhor que o da Sauber, só para te acrescentar, a diferença caiu bastante. O Bottas, 42.3, o Felipe, 43.6. Essa é a comparação perfeita, né? Entre os dois carros iguais, com pneus diferentes. Com o tipo de corrida que cada um está fazendo. Vamos lembrar que o Bottas está sem tempo nenhum. Claro. Nenhum. Não é essa a diferença dos pneus, do rendimento dos pneus. Olha o Massa aí, ó. E o Massa também, tudo bem, o Massa teria que ter pressa em ultrapassar o Nasser, pensando nas posições seguintes. Mas ele sabe que o Nasser vai parar daqui a pouco no Bottas. Felipe Massa, 2 terceiros lugares na temporada, brigando aí por uma temporada bem melhor do que as anteriores, Marcelo Correa. Kleber, tem uma informação de bastidores aqui que vem da fornecedora de pneus sobre o desempenho dos pneus em cada equipe. Algo curioso, porque existe essa curva aqui no circuito de Sochi, entre, né, um trecho entre a curva 3 e 4 de raio comprido. O torcedor pode até ver que tem umas bandeiras ali dos Jogos Olímpicos de Inverno. Essa curva desgasta muito os pneus e aí formam-se bolhas de dentro para fora dos pneus. Só que algumas equipes sofrem mais com isso do que outras, e não necessariamente as melhores equipes dessa temporada na Fórmula 1. Então, isso pode embaralhar um pouco a situação de pneu e de forças nessa corrida aqui. E esse trecho citado pelo Correge está dizendo que o Burt foi exatamente onde bateu o Grosjean. Aquela curva onde bateu o Grosjean é realmente uma curva muito longa, né, que você tem chamado muita energia no pneu por muito tempo, que acaba superaquecendo e trazendo essas bolhas, né? A bolha é como se o pneu tivesse, né, que nem água, né? Que você esquenta demais e forma bolha. Mais ou menos a mesma história. Ele superaquece, forma bolha, e isso é um grande problema. Houve quem comparasse essa curva àquela famosa curva 8,
da Turquia, onde não se corre mais, uma daquela que tem três tangenciamentos diferentes, só que eu acho que é uma forçação de barra, porque ela é muito mais curta do que aquela curva que, num autódromo extremamente extenso aí naquela parte do setor. Mas quem já não viu o próprio carro com uma bolha no pneu, falou assim, olha, apareceu aqui. Diferente, geralmente em carro de não, boa, é diferente. É bolha por causa de buraco, né? Que você bate, pega um buraco forte. É diferente o motivo, mas tem que trocar igual. E a gente chama que dá uma mordida na carcaça e forma aquela bolha. Aí é uma bolha de temperatura, mas que nem você falou, o problema é mesmo, tem que trocar. Tem que trocar. Hoje a garotada invade o Domingão, é a dancinha dos famosos. O Domingão começa mais cedo, 5:30 da tarde, depois da temperatura máxima, que apresenta o filme Transformers. Globo, a gente se liga em você. Liberty, você podendo mais, pagando menos. Estamos na 24ª volta das 53. Ainda não chegamos à metade do Grande Prêmio da Rússia. Vettel 1.5 atrás do Bottas. Não é fácil para o Vettel não ultrapassar, nem pensar ainda, mas a aproximação ao Bottas, rendimento muito uniforme do Bottas. Agora, o Vettel vem, o Vettel afim, o Vettel faz uma boa temporada, né? Indiscutivelmente tá tirando vantagem, faz uma boa temporada. Tem sido justificada a contratação dele pela Ferrari. O momento da Ferrari não foi, né? Não é o carro que a gente acostumou a ver ganhar quase como a Mercedes está ganhando, mas o Vettel vem fazendo uma temporada digna de quem apostou para ter um tetracampeão do mundo no seu time. Já do outro lado do grid, lá do outro lado da classificação. We've been warned about cutting the apex of turn 16. FIA have warned us, so we must be careful there. A McLaren avisando o Alonso que a direção de prova avisou. Essa é outra coisa. Esse aí, no caso do Sainz, ele saiu do box cruzando a linha branca. E se isso foi... estão falando que é investigação, mas quando eles colocam isso é porque já viram que cruzou e ele vai ser punido. Geralmente é um chamado drive-thru, né? Mas no caso do Alonso, ele está cortando a curva 16. O que é cortando? Ele deve estar usando, né? Passando muito por fora da pista, das linhas brancas que determinam o limite da pista. E a direção de prova avisou, se você continuar fazendo isso, você vai ser punido. Então, tem que tirar um pouco o pé e usar o traçado normal. Está completando hoje 248 grandes prêmios, né? O Alonso, são 32 vitórias na carreira, 22 poles, o bicampeão mundial, Fernando Alonso. Como eles consideram? Vai tirando mais, né, Regi? Já de 1,5 já foi uma volta e meia para 0,8. Como eles consideram não apenas as corridas em que ele largou de fato, mas as participações, você viu que a equipe comemorou aí, estava até escrito no asfalto, 250 grandes prêmios. Olha, Kleber, e a confirmação então lá da punição para o Sainz, que cruzou a linha branca saindo do box. Na verdade eu falei de drive-thru, mas na próxima parada dele no box, na verdade a cena eles preferem dar os 5 segundos do carro parado ali, sem ninguém pôr a mão no carro, né? Precisa ver só, né? O Sainz, vamos ver direitinho. Ele já parou uma vez, ele, talvez, eu pensei no drive-thru também, porque ele já parou uma vez, ele tem o pneu mais duro, talvez ele tava pensando até o final, então ele vai ser obrigado a parar no box para pagar essa multa. Exatamente. Esse negócio de estatística é muito, né, relativo, tem várias estatísticas, vários critérios para estatística. Você lembra quando o Barrichello completou as 326, e em várias contas, 325, 324, considera-se, por exemplo, uma corrida em que houve uma batida na primeira volta, logo depois de completar a primeira volta em Spa. Vale corrida exatamente disputada, outros para outros não vale, né? Porque a rigor vale a corrida a partir da segunda volta, né? Mas de toda maneira, uma carreira espetacular, logicamente, do Fernando Alonso. Ó, o Vettel, vai pra cima o Vettel. Kleber, aí tá com pinta, não? Tá sim, mas o grande segredo agora aí é das equipes, é a parada de boxe, porque... Porque todos eles precisam parar, hein? Insistindo nisso, porque em muitas corridas, o trabalho de boxe acaba definindo. Olha lá, foi pro boxe o Bottas.
Foi pro box, o Bottas fica na pista. O Vettel assume agora a segunda posição, o Vettel. E esse vai ser o grande segredo, vai ser o grande momento nessa briga entre os dois. Vamos ver o trabalho da Williams, que não tem sido muito bom, não. Considerando que o Hamilton não vai ser ameaçado, esse vai ser o ponto. O trabalho da Williams foi bem. O Burt fez mais ou menos e o Reginaldo está achando ruim. Não, 3 e 4 ruim. Perante o que todo mundo está fazendo abaixo de 3. Vocês são muito críticos. A roda traseira esquerda demorou ali. É uma questão de décimos. São segundinhos, né? Segundinhos que pode valer uma ou duas posições. Essa que vai ser a parada. Agora, no momento do trabalho da Ferrari, do Vettel, isso pode ser fundamental. Nem é o caso dele, não vai perder posição nenhuma, porque ele estava muito tranquilo, sem tráfego nenhum e sem ser atacado. Brincadeira à parte, a Williams se preocupa com esse tipo de problema. Até houve uma chamada geral ali e a comparação. A Lotus do Pastor Maldonado para em 2.6 na média das paradas. A Williams para em 3 segundos. E aí a bronca foi distribuída. Acho que deixou essa bronca o pessoal nervoso. Acho que eles ficaram nervosos e aumentaram em 4 décimos a diferença. Pois é, mas eu ia falar que ia decidir ser estratégia. O ideal para a Ferrari era parar uma volta antes do Bottas. Porque sempre que você volta para a pista, sempre não, mas na grande maioria das vezes, que você volta para a pista, você volta mais rápido por ter os pneus novos. Então, parar antes é melhor. Mas como o Bottas parou, tá aí o Vettel agora se esforçando para fazer um ritmo rápido. Vantagem, né? Olha lá. Tá sem tráfego. Isso que eu ia falar, mas o outro cálculo que tem que ser feito é o seguinte: você, quando você para, você sabe o tempo que você vai perder. Então, você tem que calcular onde você vai voltar. O Bottas voltou atrás de alguns carros. Então, se ele perder tempo atrás desses carros, tá certa a Ferrari de ter esperado mais para que então o Vettel faça a troca e volte com pista limpa e à frente. Nesse momento tá dando o Bottas na 11ª posição, com a frente dele o Sainz, o Ricardo já com troca feita, ó. Aí o Felipe faz o momento em que deu problema no pneu do traseiro esquerdo. Vai traseiro ter mais esquerdo. Bronca lá. Da traseira que demora um pouco, lá. Ela tá com um delayzinho, né? Demorou mais para sair. E é muito raro você conseguir ver a troca de um pneu e de outro pneu. E aí deu para ver. Por tudo isso que o Burt falou, que é muito importante cada equipe ter o seu estrategista. A função dele é essa. Saber a hora de parar, até em função do tráfego que ele vai pegar na volta. E aí foi a dica, muito bem passada pela Ferrari para o Vettel. Ele não parou, ele foi para frente, não tem ninguém atrapalhando a vida dele, a vida do Raikkonen. Os dois estão ali, ó, fazendo um ritmo forte. O Bottas, estava dizendo, voltou na 11ª posição com o Sainz na frente dele, que já trocou. O Ricardo, que já trocou. Então ele já não tem esses dois. O Sainz tem que pagar aquela penalidade ali, que já foi explicada pelo Luciano Burt. Então vai tentando fazer o ritmo o Vettel para ganhar nesse período entre a troca do Bottas e a troca dele, fazer a sua posição. Massa está em quinto e o Massa em sexto. O Massa faz agora a melhor volta dele na prova, virando na casa de 42 e 5. É um tempo muito bom. Pra você ter uma ideia, o Raikkonen está virando com 42 e 4 e o Vettel 1:42.2. O Kleber, uma coisa importante, a Ferrari não está vendo somente a chance do Vettel passar, mas também do Raikkonen. Acabou de falar para o Raikkonen, ó, o Bottas pode perder tempo no trânsito, no tráfego, então acelera aí, porque o pódio é uma realidade para nós, é possível conquistar o pódio. Possibilidade de dois carros no pódio, a Ferrari começa a vislumbrar. Na primeira posição, com tranquilidade, quase 15 segundos à frente do Vettel, 14.9, o Lewis Hamilton. Também ainda vai fazer a sua parada. E uma outra possibilidade, no caso da punição do Sainz, né, Butch, além daquela que você falou de ou fazer a passagem pelo box na velocidade permitida, 60
km por hora. Ou ainda parar e ficar lá 5 segundos sem ninguém tocar, é que a direção de prova resolva somar ao tempo dele, depois da corrida disputada, 5 segundos. É, ele acaba a corrida com 1 hora 20 minutos e 10 segundos, vira 1 hora 20 e 15 segundos. Se ele não tiver uma vantagem para quem vem atrás maior do que essa, ele perde uma posição. Exato, se não parar novamente, é isso que acontece. Só para também falar uma coisa interessante, quando falou, o Reginaldo comentou sobre a estratégia, a equipe, o estrategista de cada equipe, é uma equipe às vezes tão grande, tão importante, que, por exemplo, a Ferrari, essa equipe nem vai para a pista, ela fica lá em Maranello, ela coordena tudo de Maranello, porque tem mais espaço, tem mais estrutura e mais pessoas para fazer isso, e por rádio, obviamente, eles vão se comunicando, mas o estrategista fica baseado em Maranello, ou seja, um trabalho assim, extremamente eficaz e importante. O Kimi Raikkonen é o quarto colocado do campeonato. O Sebastian Vettel começou a prova na terceira posição. É, o Vettel já está passando o Rosberg, né? 218 a 229. Aí o Bottas ultrapassando o Sainz. O Bottas agora vem também para uma corrida de recuperar o espaço dele e ficar de olho em quem está à frente, que vai precisar parar. Você vê ele virando 42 e todos os que estão à frente, até o Massa, virando em 43. Nasser fez uma volta ruim agora, 1,44. Hamilton, Vettel, Raikkonen, Kvyat, Nasser e Massa, os seis primeiros colocados, não fizeram ainda suas paradas na 30ª volta do Grande Prêmio da Rússia de Fórmula 1. E fique ligado, em terça-feira tem mais Brasil em campo, a segunda partida da seleção brasileira nas eliminatórias para a Copa do Mundo. Perdeu do Chile na estreia fora de casa. Agora, terça-feira, o jogo vai ser em Fortaleza. Brasil e Venezuela. O time da Globo lá para acompanhar com o Galvão Bueno, Casagrande, o Júnior, o Arnaldo César Coelho, o time de repórteres, o Mauro Naves, o Eric Faria. Terça-feira, aí o jogo vai ser depois de A Regra do Jogo. Para você se ligar, Brasil e Venezuela. Globo, a gente se liga em você. Zap. Procurando um novo imóvel? Acesse o Zap. A parada de boxe da Ferrari, você gostou, né? 2.2, excelente, excelente. Tá aí o resultado, ó. Tudo bem que o Bottas também pegou trânsito, é verdade, perdeu tempo, mas a Ferrari tá aí, sai ó. Na frente. Sai na frente, recupera a sua posição, ou ganha a posição, agora ganhou a posição no box para manter na pista a posição o Vettel em relação ao Bottas. No rádio, a Mercedes falando para o Hamilton que ele pode parar em uma ou duas voltas, né? Mais ou menos para ele escolher, então já se comunicaram. E vamos ver também que agora nessa próxima volta vem o Raikkonen para o box, vamos ver se consegue ganhar a posição do Bottas. E o Massa parou também, ó, tá parando agora. Vai pro box o Felipe Massa, daqui a pouco o Kimi Raikkonen. É, começa a ter possibilidade aí de pódio bem vermelho. Ó, praticamente pronta a Ferrari, Correge. Kleber, o Massa já passou aqui pelos boxes, foi logo depois do Sebastian Vettel, a geração de imagens não mostrou. E olha, foi uma troca ruim, pior do que a do Bottas. Não tenho tempo aqui porque não tem cronômetro na mão, mas foi pior do que a do Bottas. A bronca foi justificada e precisava ter sido mais forte ainda. Se foi pior do que a do Bottas, já foi absolutamente cornetada aqui, imagina. Essa do Felipe Massa, que, como disse o Correge, não foi mostrada. Aí vem o Raikkonen. Vê se ele foi ligeiro. Esse tempo aí que está marcando é o tempo todo que ele fica, desde que ele sai da pista até agora que ele volta. Ó. Né? A equipe está ajeitadinha para fazer pit stop, não? Ao mesmo tempo. E olha a briga aí com o Bottas, ó. Olha lá, Bottas vem, sai o Raikkonen. O Bottas conseguiu passar, foi por pouco, apesar do mau trabalho de boxe da Williams e do ótimo trabalho da Ferrari, o Bottas voltou na frente. Aí valeu a força do Bottas, valeu o pé do Bottas na pista. Mas o Raikkonen vem com tudo e mais um pouco para tentar recuperar agora a posição da pista. Vai ficar uma briga boa, hein? Tem gente na frente.
eles ficam entre dois carros, o Kimi Raikkonen vai para cima, o Kimi Raikkonen vai tentar a ultrapassagem, daqui a pouco o Lewis Hamilton vai fazer a sua troca e o Kimi Raikkonen vai brigar com o Bottas. Nesse momento, o Bottas é o sétimo, o Raikkonen é o oitavo. Essa não é a posição real de cada um deles, afinal de contas, tem gente entre eles que precisa ir para o box. O Felipe Nasser, nesse momento, ocupa a terceira posição, enquanto a Mercedes vai fazer o seu trabalho com o Lewis Hamilton. Pronto, acabou. Tá vendo? Os caras da Williams já olharam para a Mercedes. A Mercedes não foi bem nessa, mas ela já chegou a trocar em dois cravados, 2.0. Mas convenhamos que com 20 segundos de vantagem que é ele tinha, que a equipe pode até se dar a o luxo. Troca é mais calma. A troca é mais calma. Mais calma. Deve ter até uma ordem lá do gente. Falou, vamos, gente. Sem vamos, tensão. Vamos com calma aí. Esse um segundo, dois segundos. Não vai fazer diferença nenhuma na prova e você evita completamente o risco do erro. Uma rodinha solta vai fazer diferença. Então vamos com calma aí. Exatamente. Aí o replay, ó, o Bottas errou justamente na saída do box do Raikkonen. Quase que o Raikkonen passa e quase que o Raikkonen bate também. É. Passou perto. Não, mas aí, assim, é uma visão de quem vai acompanhar a corrida para torcer. Aí é um erro até justificável, né? Ele tá vendo que o Raikkonen tá saindo do box. Ele precisa manter a posição. Pô, aí o cara vai correr o risco. O cara vai errar um pouquinho para tentar segurar a onda. E conseguiu, de uma maneira ou de outra. E tá aí a equipe Ferrari dando os parabéns para essa manobra do Vettel, porque ela vale posição, que nem eu falei, o Pérez tem um carro rápido, né, de reta, difícil passar por ele, ele deve ir até o final, então já ganhou essa posição, uma posição importante para o Vettel. Pô, quem está vivendo momentos assim, que deve estar fazendo Brasília vibrar, é o Felipe Nasser, né? Ele está na terceira posição nesse momento. Terceiro colocado na prova, o brasileiro Felipe Nasser da Sauber. É, ele tem que trocar, claro, ele tem que fazer a parada dele. Ele e o Kvyat. O Kvyat está em segundo, ele está em terceiro e os dois precisam trocar. Os dois estão com pneus super macios e precisam fazer a troca. O Vettel está na quarta posição, mas vem fazendo uma corrida, vem aparecendo muito bem. Vem levando a Sauber para uma posição de destaque, né? Terceira, é a primeira vez que ele anda em terceiro. E vai viver momentos, vai viver momentos de vice-líder da prova. Bom, não é nada. Pô, eu já andei em segundo. É uma atuação muito boa que ele vem tendo. Agora você vê a diferença que faz um safety car, né? A recomendação era de no máximo até a volta 22 a parada para tirar o pneu super macio. Eles andaram 34. Globo, a gente se liga em você. Petrobras Grid, gasolina se escolhe assim. Bom, dos primeiros colocados, só o Nasser ainda está na pista. Ele precisa parar. Não há nenhuma possibilidade de fazer a corrida inteira, porque não pode, até pelo regulamento, ele precisa usar os dois compostos de pneus. Ele é o único que não parou. Está agora na segunda posição. Está 2.2 à frente do Vettel. Olha, Kleber, uma coisa interessante e muito boa para o Nasser é que, bom, ele é o único da pista que não parou ainda. Mas uma coisa importante é que ele, nas últimas corridas aí, as últimas 5, 6 corridas, que é bastante, né, grande parte do campeonato, na verdade, ele estava tendo muito problema com a parte de engenharia da equipe, ele tinha algumas coisas que não estavam a favor, etc. Não, e só pra falar aqui, Guti, aquela troca ruim da Williams, certo, fez com que o Massa perdesse muito espaço, ficou em 12º e vai ter que começar tudo de novo, né? Verdade. Agora eles estão com os dois estão com os pneus super macios, o Alonso e o Massa. Em tese o Massa vai ultrapassar o Alonso, mas agora vai ficar aquela briga de cronômetro, de segundo, de 12º. Não pode perder tempo, porque tem que partir para chegar à zona de pontuação e para tentar almejar alguma coisa mais interessante na corrida. E ó, o Nasser foi pro box. Vamos ver. Vai pro box agora o Felipe Nasser. A 35ª volta. O espaço de pit lane para percorrer, né, aí na Rússia é muito longo. Então a parada dura 30 segundos. Você vê que imediatamente, em tempo real, vai sendo mostrada a posição que ele passa a ocupar. Ó. Caiu para a 9ª posição. Se voltar na 9ª posição, ainda corre o risco de perder a 9ª posição.
voltou na 11ª posição. Ficou entre o Alonso e o Massa. É, perdeu a posição. Massa foi embora. Massa ganhou a posição, inclusive, do Alonso. E ele pode ultrapassar agora o Alonso e voltar a brigar na zona de pontuação. Voltar a ficar entre os 10 primeiros colocados. Nesse momento, o 10º colocado é o Felipe Massa, o 11º é o Alonso, o 12º é o Nasser. Vamos lembrar que o Massa está numa estratégia completamente diferente, né? Ele largou com o amarelo, agora que ele está com o vermelho, que é o pneu super macio. Abriu a curva, abriu o traçado o Alonso e o Massa passou... Tem dois comentários aqui interessantes. Primeiro que, na verdade, o Nasser, que eu vou falar um pouquinho do Nasser daqui a pouco, mas ele foi... Ele não teve a melhor estratégia, foi melhor quem parou durante o safety car. Então, alguns carros que estão à frente dele ganharam essa posição, não perderam o tempo de parada. Então, ele caiu para trás. E aí, não é que o Alonso abriu, tá? Mas, enfim, o Felipe é muito mais rápido. E teve um rádio do Alonso legal, porque a McLaren falou assim para ele, ó, a gente está brigando com o Massa que vem atrás de você até o final da corrida, porque eles não querem mais parar. E aí, o Alonso respondeu assim, eu adoro o seu senso de humor. Quer dizer, só você acha que a gente vai conseguir brigar. Ele vai passar e vai embora. E foi o que aconteceu. Vamos de novo, Burt. Aí o engenheiro chegou pro Alonso e falou assim, Alonso, o Massa está atrás de você e nós estamos brigando. Vamos brigar com o Massa até o final da corrida. E o que respondeu o Alonso? Eu adoro o seu senso de humor. Entendeu? Pelo menos agora ele foi mais delicado, né, do que na última corrida. Ele teve bom humor. Olha a briga aqui, ó. Verdade. Olha o erro que vai cometendo ali na frente do Bottas. Vai cometendo erro o Raikkonen. E o Bottas passa por ele. Assume a 5ª posição. Briga boa, hein? E a briga é boa mesmo entre o Raikkonen e o Bottas. Porque o Raikkonen voltou... Atrás, o Raikkonen voltou do box atrás do Bottas, ele não conseguiu ganhar no box a posição, foi para dentro, brigou, cometeu o erro, o Bottas recupera a sua posição, tá aí na 5ª colocação agora o Valtteri Bottas e vem junto com ele o Kimi Raikkonen. Cleber, interessante que lá atrás, quando houve essa inversão na posição e o Bottas voltou atrás, eu ia falar para vocês, eu sou muito mais Bottas que o Raikkonen. Não tem feito uma ótima temporada. Tem feito uma temporada razoável para um piloto da Ferrari. Aí falando do Ricardo. Ricardo que está ocupando, nesse instante, a 4ª posição, levando a RBR lá para cima. Por exemplo, ó, você vê que na frente dessa briga aí, do Bottas e do Raikkonen... Dois finlandeses, né? Exato. E tem o Ricardo, que não é tão rápido quanto esses dois, mas o Ricardo foi um dos que parou durante o safety car. Então, todo mundo que parou durante o safety car se deu bem. Por isso que eu falava que o Nasser foi prejudicado. Mas eu ia falar bem do Nasser, que independente da posição agora, que tem a ver com estratégia e tal, ele andou muito bem, o ritmo de corrida era muito bom. E foi, é um momento bom pra ele, porque, como eu falava... Nas últimas 6 corridas ele estava tendo um desempenho fraco comparado ao que ele teve no início do ano. Ele reclamou muito da parte da engenharia, né, do trabalho dos engenheiros da equipe dele e pediu uma troca. E essa troca foi feita justamente para essa prova. Né? Demorou, mas foi feita. Então é bom. Olha o replay do Raikkonen ali passando pelo Bottas. E depois exata a volta. Então é muito bom, já que fizeram a troca... Dizer, então, aproveitar e mal... Ele na primeira, não sei se dá para comparar que ele errou. Ele tentou ultrapassar, não, ele abriu foi um pouquinho. Cima, ele abriu um pouquinho, escapou um pouquinho na hora de ultrapassar. E tomou o troco. Que aí tomou o tal do X aí, ó. E quase deu de novo. Ele tomou o tal do X e quase vai dar de novo. Que ele vai aparecer daqui a pouco, ó. Ó, ele já apareceu aqui na direita. Quase que ele... Rebateu o X, né? Não, tocou roda. Tocou roda. Briga de gente grande aí. Fizeram um baita de um duelo aí. Mas só pra terminar, Kleber, então é um ótimo momento pro Nasser andar bem, porque, né, a troca não foi uma coisa muito, vamos dizer assim, fácil dentro da equipe, mas ele conseguiu trocar e ter um bom desempenho logo em seguida. Ele está agora com o engenheiro que trabalhou com ele na pré-temporada e aí mudou completamente, inclusive a cabeça do piloto muda, né? Ele ocupa nesse momento a 11ª posição, vai brigar aí com o Button para tentar ser
entrar na zona de pontuação. O Massa volta a estar nela com a nona colocação. O Hamilton fez a volta mais rápida, 1:40.777. O Vettel é o segundo colocado. Mais uma vez, o Vettel vai levando a Ferrari a uma boa posição. Sérgio Pérez aparece aí numa ótima terceira colocação. Aí todo mundo já com pit stop feito. Hamilton, Vettel, Pérez, os três primeiros. Depois Ricardo, Bottas, Raikkonen. Sainz saiu do hospital para chegar nesse instante na sétima posição e deve perder 5 pontos do tempo, ter acrescido essa 5 segundos do seu tempo. Ele deve ter acrescido ao seu tempo, 5 segundos por uma punição. Depois Kvyat, o representante da casa, Massi Button, com o Nasser na 11ª posição. Corrida com boas possibilidades, com algumas disputas por posição bem interessantes. O que é sempre bom para quem está acompanhando. 38ª volta. Globo, a gente se liga em você. Sandero RS 2.0, o esportivo de verdade. Completamos a 39ª e o Hamilton resolveu se divertir na corrida, né? 1:40.695. Quem chega mais perto dele é o Vettel, 1:41.4. Olha que diferença. A diferença entre os dois está em 13.817, agora 13.895. Mas essa diferença aumenta a hora que o Hamilton quiser. A torcida que está no autódromo talvez não goste muito. A torcida que está ligada na Globo talvez se empolgue. O Felipe Massa sai para caça ao Kvyat, ao piloto russo, para tentar conquistar a 8ª posição. E foi para dentro, foi para cima. Lá vai o Massa tentando a ultrapassagem. Você viu que logo à frente dele está o Sainz. Então a possibilidade é boa do Massa ter uma performance legal. E eles deixaram de ver o Kvyat porque eles querem se ver. E lá vai o Massa. Lá vai o Massa para tentar a ultrapassagem. Tem retardatário. Você viu? Você viu se o cara da Marussia aqui se envolveu na questão ou não? Eles não teve nenhum problema em sair da imagem. O Massa chegou tão rápido assim porque ele fez a melhor volta dele na corrida, inclusive o segundo melhor setor. O Massa vai brigar pela 8ª posição. O Sainz está 4 segundos à frente do Kvyat. Então essa é a hora de não perder tempo mesmo. Claro, você está ultrapassando uma RBR, não é uma moleza. Asa aberta. Mas tem que partir. Não pode negociar. Esse foi o momento que ele quase conseguiu, né? Na verdade, o carro da Marussia, mano, acabou atrapalhando essa tentativa dele de passar os dois. E ele está com o pneu super macio e o Kvyat está com o pneu macio, né? Essa é a vantagem que o Massa tem agora no final. Na verdade, ele cometeu até um erro ali, naquela hora que ele parecia que estava atacando, mas ele, na verdade, ele cometeu um erro também. E a RBR acabou de falar para o Ricardo, ó, você é o quarto, está fazendo um ótimo trabalho, ninguém mais vai parar ao nosso redor, quer dizer, a corrida vai daqui para o final. Mas eu vou lembrar, quem está fazendo um ótimo trabalho e graças muito à estratégia é o Pérez, que vai à frente do Ricardo, que é o terceiro colocado. Terceira posição. O Nasser é o 10º colocado. Conseguiu a ultrapassagem para cima do Jenson Button. 10º colocado. E o Pérez está tranquilo ainda, porque ele tem 2.2 à frente do Ricardo, então nem sequer o Ricardo pode abrir asa. É, e aí tem uma comparação exatamente sobre as voltas e os tempos que ele tem em relação a quem está atrás para possibilidade ou não de abertura de asas. Sempre lembrando, para quem não está mais familiarizado, se tiver mais de um segundo atrás de quem vem na posição à frente, você não pode abrir asa. Ricardo e Bottas, mais uma comparação ali, ó, o quarto e o quinto colocados. O Bottas vai para essa briga. O Ricardo foi elogiado pela equipe, mas é claro que o Bottas vai para essa briga. E aí é o uso de pneus que está sendo comparado neste gráfico. Que na verdade mostra aí o quê? O Ricardo parou durante o safety car lá, na volta 12, ele fez a troca. E foram justamente os carros que se deram bem. E é o motivo, então, que 26, ele conseguiu estar à frente do Bottas, né? Mas que então ele está à frente, mas com o pneu bem mais desgastado. Os dois começaram com o super macio, agora estão com o pneu macio. O Kimi Raikkonen segue perseguindo o seu compatriota. Os dois finlandeses brigando aí por uma posição melhor na corrida. O Bottas é o quinto, o Raikkonen é o sexto. Ricardo, Bottas, Raikkonen.
Tem briga aí pela quarta posição. Aliás, tem várias possibilidades de troca de posições na corrida. Vamos considerar que ninguém ameaça o Hamilton. O Vettel tem uma boa vantagem de 12, 10 segundos em relação ao Pérez. Mas dali para frente, olha o Nasser, ó. Nasser vai para cima do Felipe Massa, vai tentando brigar ali pela posição. Essa aí vai ser a imagem recuperada, talvez no instante que ele tenha ultrapassado o Button. É exatamente. E vai tentar buscar o Massa na sequência. A diferença de velocidade é absurda, que o motor Honda não tem potência ainda. Então, o Button ali é um passageiro, né? Você vê que o Nasser passou de viagem. 11º. Então, você está dizendo que o Alonso tinha razão. Precisava de senso de humor. Tinha razão. Ele foi mais educado dessa vez, que no Japão ele pegou um pouco pesado. Ainda mais na casa da Honda, mas ele tem razão. Kleber. Diga, correge. Apesar de todas essas críticas recentes do Alonso, ele confirmou aqui na quinta-feira que fica na McLaren até 2017, até o final de 2017. Hoje, depois do Fantástico, tem uma nova história com muito improviso no Tomara que Caia. Globo, a gente se liga em você. Santander, abra a conta e saia pronto para usá-la. Checo, you're still P3, but to make it work, we've got to have maximum management on the front. To make this work, we need maximum management. Sérgio Pérez, que teve aí a sua estratégia elogiada pelo Burt, piloto da Força Índia, ocupando o lugar no pódio nesse momento. E a classificação dos pilotos estão somando pontuação. 26 pontos está somando a Ferrari, 25 pontos está somando a Mercedes. Então, não está sendo decidido o Campeonato Mundial de Construtores, vai demorar um pouco mais. Você chama a atenção do Pérez? O rádio do Pérez, a equipe falou assim, ó, você está em terceiro, mas para conseguir fazer isso funcionar, quer dizer, para conseguir chegar no final nessa posição, você tem que cuidar mais dos seus pneus dianteiros, que estão tendo um desgaste grande, né? Um desgaste maior do que esperado. E ele respondeu, ó, tô fazendo tudo o que eu posso, não tem mais o que eu posso fazer. Então, ele tá andando 42-0, 41-9, o Ricardo. E aí é um problema grande para ele, porque ele está 2.1 à frente do Ricardo, mas o Bottas está encostando no Ricardo e o Bottas, passando o Ricardo, vai pressionar, tem muito mais possibilidade de pressionar o Pérez do que o próprio Ricardo. Quem está fazendo uma volta voadora é o Vettel, fez as duas primeiras parciais, as melhores da corrida. 35-6 na primeira, 35-0 na segunda. Se mantiver esse ritmo, pode, ao término dessa 42ª volta, registrar a melhor volta da prova. Pode registrar a melhor volta da prova o Sebastian Vettel, que é o segundo colocado. E aí eles continuam, ó, chegaram no Ricardo com o Bottas e o Raikkonen. Que briga por este quarto lugar, enquanto o Pérez continua conversando. Ó, acaba de completar a volta, 1:40.532, o Sebastian Vettel, melhor volta da prova. A Force India deu uma força para o Pérez, falando, não, nessa última volta você foi muito bem, fez o que precisa para conservar os pneus. 41.9, ele melhorou mesmo. Ele tinha feito 42.0, fez 41.9. Não só fez o que precisava para conservar os pneus na avaliação da equipe, como conseguiu ser mais rápido. 10 voltas para o final da corrida. Nós estamos vivendo a etapa de número 15 do Campeonato Mundial de Fórmula 1, a 15ª etapa do Mundial. Aí depois nós temos o Grande Prêmio dos Estados Unidos, o Grande Prêmio do México. E no dia 15 de novembro, no final de semana do dia 15 de novembro, o Grande Prêmio do Brasil de Fórmula 1. Os ingressos já estão à venda, você tem aí o endereço que você pode comprar pela grande rede. Os ingressos para o Grande Prêmio do Brasil de Fórmula 1. Mais uma grande etapa, é a penúltima do campeonato, para a gente ver esses grandes pilotos, esses grandes carros, toda a velocidade no Grande Prêmio do Brasil. E a equipe do Emerson está completando 40 anos em 2015, a Copersuca, que foi a primeira equipe, a única equipe brasileira da Fórmula 1, que aliás, a gente está preparando boas reportagens para o dia da corrida. É uma equipe que você... Com muitas surpresas, inclusive. É que além do Emerson, você teve o Keke Rosberg, que depois foi campeão do mundo. Andrew Newey trabalhou na equipe. Ele que hoje é o mago da prancheta, enfim. Grandes nomes passaram pela equipe do Emerson Fittipaldi. Que, como vocês costumam dizer sempre, foi o cara que abriu as portas. Vocês costumam dizer, não, é fato, né? Ele abriu as portas. Também teve ele com o Wilson, com toda a equipe,
a vontade, o desejo se realizou em pista de fazer uma equipe brasileira. Então vale a pena você entrar nesse clima do Grande Prêmio do Brasil, dia 15 de novembro. Globo, a gente se liga em você. E tá em Pava, aqui é verão 100% do ano. Hamilton em primeiro, olha o Massa partindo para cima do Sainz, conseguindo a ultrapassagem. Nesse momento a gente recupera a imagem do Massa ultrapassando o Sainz. Kvyat, não o Sainz, o Kvyat, o Sainz é o próximo objetivo. O Kvyat, é aquela história da torcida de casa ficar feliz e da torcida do autódromo fica triste. E olha, o próximo agora é o Nasser, hein, que vem atrás do Kvyat. O Kvyat virando 44, o Nasser está virando muito bem, 41,8. Massa é oitavo, Nasser é décimo. Décimo, os dois brasileiros estão na zona de pontuação. É, o Massa na sua 11ª corrida na zona de pontuação e o Nasser na sua 5ª corrida. Convenhamos, né? Pontuar em 5 corridas de 15 disputadas no começo de carreira, começando agora a carreira, estreou no Grande Prêmio da Austrália, uma boa pontuação. E a equipe Williams acabou de falar com o Bottas, falou o seguinte: ó, o Pérez, que é o terceiro, está tendo dificuldade com os pneus, começou a ter um desgaste maior, tá, o ritmo está, né, mais lento. Então a gente ainda tem chance desse pódio. Lembrando que ele tem que atacar isso aí, vamos lá, ó. É, o Bottas. Pra cima do Ricardo, ó. O Bottas foi pra cima, ó. Passou? O Bottas foi pra cima e passou na 4ª posição. Fez uma volta muito boa. Esse negócio do ritmo, né? Bom, o ritmo de uma corrida, da corrida de um carro só, 1,40,573 o Hamilton. É, o Vettel, 1,40,923. Aí os dois estão num outro planeta mesmo. Porque o Pérez está andando 42.0. O Bottas fez 41.9 e ultrapassou o Ricardo, que andou em 42.4 na volta anterior. O Massa fez 1,40.996. O Massa marcou a melhor volta dele na prova. O Sainz à frente também marcou a melhor volta dele na prova, mas com 42.2. O Nasser faz 41.5. O Nasser tenta chegar no Kvyat, o Massa tenta chegar no Sainz. São os brasileiros buscando posição. Aí você está vendo de novo a imagem do Massa, que vai embora. E aí vai ser uma briga muito boa do Bottas, porque ele vai fazer agora, vai completar a melhor volta dele. E ele chega no Pérez em questão de 2 voltas. Tá, 2 segundos. 2 segundos só. 2 segundos atrás ele está. Hoje a garotada invade o Domingão, é a dancinha dos famosos. O Domingão começa mais cedo, 5:30 da tarde, depois da temperatura máxima que apresenta o filme Transformers. Hoje não tem futebol do Campeonato Brasileiro, né? O campeonato parado por causa das eliminatórias. Terça-feira, depois de a regra do jogo, tem Brasil e Venezuela. Globo, a gente se liga em você. Liberty, você podendo mais, pagando menos. Hamilton, Vettel, Pérez, Bottas e Raikkonen. Perdendo a posição para o Ricardo. Na verdade, ele atacou, só que ele passou do ponto de novo. E foi reultrapassado. Exatamente. O Kimi Raikkonen, se vencer mais uma corrida na carreira, que é uma possibilidade, ele vai se transformar no finlandês com mais vitórias na história da Fórmula 1. Alguém pode dizer assim: ah, mas o que que tem? Bom, a Finlândia tem Mika Hakkinen, Kimi Raikkonen como campeões do mundo, o Keke Rosberg, que a gente citou agora há pouco, que pilotou a equipe Copersucker e depois foi campeão pela Williams, são campeões do mundo na Finlândia. Nesse momento, 20 vitórias tem o Kimi Raikkonen, 20 vitórias tem o Mika Hakkinen. Nesse momento, ele não ficou na pista. Nesse momento, ele não vai conseguir superar esse recorde do Hakkinen. Não, hoje, tá meio animado hoje. Hoje eu acho que ele não tá nem pensando nessa chance. É lá, ó, ele abusou aí. Depois, na curva seguinte, errou de novo, tá? Agora, olha o curioso, né? Os 3 pilotos finlandeses que chegaram à Fórmula 1, os 3 foram campeões. Aí então você está dando uma esperança para os torcedores do Bottas. Olha o freio. Olha aí, ó. O freio tá,
Na temperatura que vinha o freio, o carro do Sainz não tinha chance. Isso aí, o disco já era, já quebrou o freio, já quebrou o disco de freio. Pode ir pro boxe e parar. Olha lá. Ó. O que acaba sendo uma notícia ruim, esportivamente não é o tipo de torcida ideal, mas acontece, né? Ele até conseguiu voltar para a pista, mas esse problema com o freio do Sainz, e não só, mas é que eu acho que foi a hora que ele não freou e rodou, ele bateu. E aí a asa traseira ficou sem freio, ele ficou sem freio, acabou perdendo o controle, bateu. Vamos lembrar que o Massa ganha essa posição. O Massa e o Nasser, é isso que eu ia falar. Exato. Ele vai abandonar, a melhor coisa que faz é parar o carro, nem tentar voltar mesmo pro box, para aí, porque o problema de freio é muito, muito perigoso. Era esse o raciocínio, quer dizer, você tinha, esportivamente é chato um cara ter problema na pista, mas na real o Massa passa a ser sétimo e o Nasser o nono. Foi na frente do Nasser. Na frente dele. E essa hora aí é que quando quebra o... E eu até te explico a rodada, tá? É o seguinte, acaba o freio, ela vai de novo o Raikkonen pra cima do Ricardo, ó. Acaba o freio dianteiro, que deu pra ver o problema no freio dianteiro, então como falta freio, você aperta mais ainda o pedal pra parar o carro, e nessa hora o que acontece? Trava a roda traseira, porque o freio funciona normalmente, no que travou a roda traseira ele perdeu o controle e rodou. Ó, a briga do Raikkonen continua. Ele errou, ele falhou, ele se... exaltou, passou do limite, mas continua aí brigando para tentar a quinta posição. Para cima do Ricardo. Ricardo vem fazendo uma boa corrida, agora há pouco foi ultrapassado pelo Bottas. E tem agora Kimi Raikkonen chegando para tentar brigar pela posição. E vem bem o Kimi Raikkonen, ó. Encostou. Vai para a manobra. Vai para a ultrapassagem. Segura o carro agora. Segurou. Sem erro. Sem falha, assume a quinta posição o Kimi Raikkonen. Globo, a gente se liga em você. Zap, procurando um novo imóvel? Acesse o Zap. Sem erro, sem falha e sem sorriso. Boa Riva Bene, como vocês já salientaram. Aí de novo a falha do freio do e Zap. Olha. Foi a mesma curva onde ele bateu forte na sexta-feira. Então, assim, uma coincidência, mas é a mesma curva onde ele quase deixou de correr, né? Um acidente forte ontem, né? Antes do treino, do treino de classificação, ele bateu forte, foi pro hospital, mas conseguiu se recuperar. E aí o momento em que depois da batida, quando ele bateu ali no muro, que é um muro, modo de falar, né? Um muro macio, para aguentar parque, corajoso, hein? Olha o risco. Que russo abusado, hein? Roleta russa. Grande. Poxa. Olha o Ricardo aí, ó. Perfeitamente. E o Ricardo também com problema. Problema do Ricardo. Boa notícia para Nasser e Massa. E para o Kvyat, que é o piloto da casa. Ricardo abandona. A gente já tinha aquele sinal ali de bandeira amarela no setor 3, agora nesse setor 2 é onde está abandonando a corrida o Ricardo. Olha o Kimi Raikkonen, ó, 1:40.294. A melhor volta da corrida até agora era do Sebastian Vettel, agora é do outro piloto da Ferrari. E a decepção, naturalmente, do pessoal da RBR. O Bottas chegou no pé. Essa é a briga boa pelo pódio, né? Briga boa pelo pódio, vale a terceira posição. Pérez fez uma boa corrida, teve uma boa estratégia com a Force India. Aí você tem os números, as posições. O Bottas caiu uma posição, o Pérez subiu 4. Nesse momento, eles vão brigar nessas voltas finais pela terceira posição, com toda a possibilidade do Bottas conseguir a ultrapassagem. Mas possibilidade não é realidade. O Pérez é um piloto enjoado, é um piloto que sabe se defender tanto quanto gosta de atacar. 4 voltas para final de prova. O Bottas tenta chegar ao 8º pódio e o Pérez ao 5º pódio. É uma briga boa de dois, podemos considerar dois representantes da nova geração. O Bottas da novíssima geração.
Só um comentário, não sobre a briga, mas para não passar batido. Naquele rádio do Vettel, o último, ele falou assim, ó, tá tudo bem, tá? Mas eu vi um bandeirinha russo corajoso aí pela pista. Corajoso. Foi corajoso nisso. Foi um grande erro, né? Bela comparação ali, ó. Como eles vão em velocidades muito parecidas, na mesma marcha. O Bottas chegou a 335 km por hora, é pé embaixo, a aceleração não é plena, mas é quase plena. Toquinho no freio, até o tempo que eles estão freando, né? Aí vai muito da diferença, se o Bottas retarda um pouquinho mais a freada para tentar chegar, é a briga pelo pódio, a briga pelo terceiro lugar. Logo depois da Fórmula 1, do Grande Prêmio da Rússia, tem o Auto Esporte e, na sequência, as atrações do Esporte Espetacular. Esporte Espetacular hoje com cobertura completa da seleção brasileira. Seleção do Brasil já está em Fortaleza, se preparando para o jogo de terça-feira. Depois de a regra do jogo, tem Brasil e Venezuela. A gente precisa se preparar bem para ganhar o jogo. Globo, a gente se liga em você. Petrobras Grid, gasolinas e escolhe assim. E aí o momento em que o Ricardo abandonou. E no rádio deu pra entender, foi algum problema na suspensão do carro. O carro perdeu então o controle ali, tinha alguma coisa errada com o carro. E a equipe falou, então se é isso, encosta aí onde você puder. O Ricardo... Pérez conseguiu tirar um décimo aí, já perdeu de novo. E olha quem tá chegando na briga também aí, ó. Olha o Raikkonen vindo aí pra cima. Tá chegando, Ricardo que somou 73 pontos do campeonato. É o sétimo colocado do campeonato. Bom, Hamilton, só para dar uma satisfação para a equipe, né? Mercedes sumiu da corrida. Sumiu da corrida, das imagens da corrida. Vitória absolutamente tranquila do Lewis Hamilton. Mas o Hamilton não foi só para conversar, não, né? O engenheiro falando assim, faltavam três voltas, são duas agora. Mas a gente falou assim, toma cuidado que a gente tá vendo um problema na asa traseira. E o Hamilton já cortou, falou, eu tô sentindo o problema. Mas deve ser sob controle. Sensibilidade, né, de um piloto de primeiríssima linha. Sensibilidade mas, também, o toque, né? Não me venha com problema, eu tô vendo aqui, mas a corrida tá praticamente ganha. Ele tem... 9.3 de vantagem. Olha a curiosidade, o Hamilton. E aí, de forma, né, com precaução, a equipe falou assim, não use mais a asa traseira móvel, porque às vezes ele está perto, por mais que seja o primeiro, ele estando perto do retardatário, ele pode abrir a asa. Então, não usa mais para evitar problema. É, não vale a pena agora correr nenhum risco. Os momentos finais da prova, pois não. Não, o Hamilton, a Mercedes precisava de 3 pontos a mais que a Ferrari para fechar aí o título mundial de construtores, como aconteceu no ano passado, o Bottas daqui a pouco vai passar. Mas é a Ferrari que está fazendo 3 a mais do que a Mercedes. Ferrari fazendo uma bela corrida. Olha o Bottas. O Vettel volta a ser o piloto com a volta mais rápida da prova, 1:40.071. Ficaram se alternando ali. Primeiro o Hamilton, depois Vettel, Raikkonen e de novo o Vettel. E o Bottas tem pouco tempo. Tem pouco tempo, mas tem muita vontade, tem muita gana, tem talento, tem carro até para ir para cima do Pérez. A equipe instruindo o Vettel para mudar os acertos dentro do carro, para dar mais potência. O Bottas. Mudar acerto para dar mais potência, são os detalhes, são os bastidores, a tecnologia que pode ajudar e o pé embaixo, o braço firme, porque ele não só tem o Pérez na mira, como é também alvo do Kimi Raikkonen. Não tá só pro Bottas ganhar o pódio, não. Ele tem que ganhar o pódio, mas tem que se preocupar e manter a posição. Pérez vai na frente. O Pérez, o menos famoso deles, o mexicano, vai se mantendo, vai se segurando. Fez uma corrida boa, discreta, mas teve a estratégia e teve, claro, a performance, o braço para manter a posição. Tá aí na terceira colocação. Podemos chegar ao seu quinto pódio. O Bottas tenta o oitavo. O Kimi Raikkonen é campeão do mundo. São os três que brigam aí pela terceira posição. Lá na frente, com a vitória praticamente garantida, o Lewis Hamilton. A segunda posição do Sebastian Vettel. Os brasileiros bem até na prova. Felipe Massa bem até não, bem na prova. Felipe Massa em sexto. Felipe Massa em oitavo. A briga é boa. O Bottas vai para cima. O Bottas não pensa. O Bottas não vacila. O Kimi Raikkonen aproveita o embalo e vai também. Vai também. E os dois conseguem a ultrapassagem. Valeu muito a estratégia. Valeu
a coragem, valeu a determinação do Pérez, mas vale demais o motor, o carro e a ousadia. Os finlandeses voaram. Os finlandeses foram voando e passaram o Sérgio Pérez. A briga não vai terminar simples assim, não. Porque a última volta agora, o Kimi Raikkonen tem essa volta. Tem esses 5.800 metros para tentar o pódio. Para tentar o pódio. Ele vai para cima, ele tenta se aproximar. Ele já errou duas vezes na hora da ultrapassagem. Alguma coisa super relevante no rádio ali do Bottas, que é lógico. Só para ele manter a posição do acerto lá na potência máxima. Potência máxima para os dois. A potência máxima de um é a potência máxima de outro. Aí a Finlândia... Pérez no pódio. Chora. A Finlândia chora. Porque o Pérez... Aí ele teve estratégia, qualidade, coragem. Olha e aqui. Uma sorte monstruosa. Porque o... Aí convenhamos, né? Foi abusado demais o Kimi Raikkonen. Errou. Na briga pelo pódio, ele vai chegar assim, ó. Com o carro já estragado, o assoalho solto, raspando, soltando faísca para tudo quanto é lado. Ele tirou o Bottas da prova. Ele tirou o Bottas da prova. Enquanto lá na frente, Lewis Hamilton consegue a sua 42ª vitória. 42ª vitória do Lewis Hamilton. E passa a ser o terceiro piloto com mais vitórias na Fórmula 1, atrás do Michael Schumacher. 43º. Atrás do Michael Schumacher e do Alan Prost. E o Pérez, hein? A festa da Mercedes, do grande campeão Niki Lauda. A vitória do Lewis Hamilton, mais um passo importantíssimo para ser o campeão do mundo de novo. E vai ser. Ele chega em primeiro, Vettel em segundo, Pérez em terceiro. E o Bottas deve estar pouco bravo, não? Vai ter discussão na mesa redonda da Finlândia. Passou, e o Massa acaba chegando na quarta posição. Porque o Massa conseguiu, com o problema do Kimi Raikkonen, o Massa veio. A televisão ficou mostrando os pilotos cruzando ali. Ele nem saiu do carro ainda. Imagina o que está passando pela cabeça do Bottas. Com o problema, com a batida do Raikkonen em cima... Do Bottas, ele tirou o Bottas, passou a ter problema e proporcionou ao Felipe Massa não só a aproximação, como a fácil ultrapassagem. E o Massa chega na quarta posição. Na quarta posição. Olha aí, ó. Olha o momento em que eles vão para cima, ó. Eles ficaram ótimos. Então, foi abusado? Foi, não. O Kimi errou completamente? Viajou. Não cabia, ele estava super empolgado, mas assim, não cabia. É porque não tinha para onde ir, né? Só se ele saísse da pista, o Bottas. Além de não caber, isso que eu ia falar, ó. Tá sob investigação, certeza que ele vai ser punido. Certeza que ele vai ser punido. Porque o Bottas, não só ele não cabia, como ele bateu, né? Não é que ele encostou, ele bateu no Bottas. Vamos ver aqui, ó. Aí vai ter só o impacto, né? Ah, e um prejuízo monstruoso da Williams e do Bottas, porque ele não é que ele não ganhou o pódio, ele perdeu um ponto, ele não fez nada. Ele... Kleber, só para traduzir, como é que faz quando tem esse bip aí? O Bottas quer dizer... O que ele bip? O Bottas pode ser assim, ó. Pô, foi mal o meu finlandês. Bom, de todo jeito, Lewis Hamilton. Mais uma vitória do Lewis Hamilton. Mais um passo para um praticamente inevitável título mundial. Com o Vettel em segundo, o Pérez em terceiro. Esse é o pódio. Pérez perdeu a terceira, a quarta e foi para quinto lugar. Com o acidente envolvendo o Kimi Raikkonen e o Bottas, o Pérez chegou em terceiro. O que acabou também sendo muito bom para o Felipe Massa. Aquela história, né? Não é torcer a favor ou contra ninguém. Os fatos se sucedem numa corrida e as coisas vão acontecendo negativamente para um, positivamente para outro. Felipe Massa, o quarto colocado. Kimi Raikkonen em quinto. Sexto, Kvyat. Nasser, sétima posição, de novo na zona de pontuação. Maldonado, Button e Alonso. Ó, o McLaren aí, ó. Em nono e em décimo. E teve o rádio do Hamilton agradecendo muito a equipe, né? Pelo carro fantástico que ele teve. A gente sabe disso. E agora é muito legal de ver o Pérez aí
comemorando com a equipe esse pódio muito especial, tanto para o piloto quanto para a equipe. Pódio que a gente mostra daqui a pouquinho para você. Já tem o Auto Esporte, depois tem o Esporte Espetacular e na sequência o pódio do Grande Prêmio da Rússia de Fórmula 1. Globo, a gente se liga em você. Nós estamos de volta no momento em que o Lewis Hamilton demonstrou todo o carinho. O Burt falou que ele agradeceu muito a equipe pelo trabalho e agora no momento de carinho total e absoluto com o carro. E se for possível, é recíproco, né? Porque ele também conduz o carro com enorme competência, sensibilidade, é um super piloto. E aí foi lá dividir com a equipe a sua vitória, mais uma vitória, o Lewis Hamilton, que largou em segundo, conseguiu fazer a ultrapassagem num erro do Rosberg e assumiu a primeira posição e foi levando. Muita festa para todo mundo, né? Todo mundo tem direito à festa, porque hoje é mesmo uma corrida para muita gente festejar. A Ferrari, claro que tem que festejar. A Kleber. McLaren quase campeã. Pois não, Correge. Pois é, porque eu vou falar aqui com o Felipe Nasser, depois do procedimento de pesagem. Felipe, segundo melhor resultado seu na temporada, sétimo lugar, o Raikkonen e o Bottas se embolaram ali no final, pode ser que haja uma punição para o Raikkonen ainda, você pegar um sexto lugar. O que você pode falar dessa corrida? A corrida em si foi excelente, poxa, eu vinha aquele início da corrida, com o pneu super macio, o ritmo era muito bom e eu pude até manter o Williams atrás e foi uma pena aquele safety car que veio mais tarde. E o ritmo não era igual no pneu macio, mas mesmo assim, pô, foi um resultado muito bom. Eu acho que, assim, melhor que o esperado. A equipe aí fez um bom trabalho hoje e esses pontos aí são para eles. Até o fim do ano dá para fazer mais? Vamos ver. Eu acho que, no caso, é assim, toda vez que eu consigo aproveitar uma oportunidade, tá aí, aparece o resultado. Então, a gente sempre tem que estar buscando essa oportunidade. Então, vamos lutar sempre aí. Parabéns, Felipe. Marcelo Correge. Aí, Felipe Nasser. Marcelo Correge conversando com o Felipe Nasser, que estreou com uma quinta posição na Austrália. Hoje é o sétimo colocado. Foi a segunda melhor classificação do Felipe Nasser no ano de estreia dele. Pode vir a ser o sexto, mas depende da punição que for dada ao Kimi. Mesmo que ele seja punido, depende da punição. Do tipo aí, de punição, até para passar a ser sexto. E a Mercedes pode até ser campeã se for punido. E agora os pilotos que sempre têm aquele bonezinho que é obrigatório, né, no contrato, hoje eles estão com um bonezinho que não é um boné, é aquele chapéuzinho bem russo mesmo. Boa jogada. Bem golado. É aquele chapéu russo do inverno rigoroso da Rússia, Sochi hoje com 18 graus de temperatura. E o presidente Vladimir Putin da Rússia está ali para receber os pilotos. Primeira colocação para Lewis Hamilton, segunda para Sebastian Vettel, terceira para o Sérgio Pérez. Todo mundo tem motivo de comemoração, como se viu, os abraços do Hamilton com a equipe, do Vettel, do Pérez. O Massa, claro que quem vai ficar aí bronqueado é o Valtteri Bottas, Reginaldo Leme. E bloqueado e com muita razão, né? Porque o Vettel foi para cima de um jeito que ele tem que ser punido. Execução do hino nacional britânico. Nacional da Grã-Bretanha para o piloto Lewis Hamilton e agora o hino nacional da Alemanha para a equipe Mercedes.
Lewis Hamilton, virtual campeão do mundo, uma corrida que acho que todo mundo tem alguma coisa a comemorar. Tirando o Kimi Raikkonen e o Valtteri Bottas, o Burti. Exatamente. A gente tem que destacar mais uma vez aí, né? Ótimo trabalho do Pérez, muito legal ver um piloto conseguindo um resultado como esse numa equipe média, né? Que é o caso dele. Muito legal também do Massa, que largou em 15º, chegou em 4º. Mas acho que o destaque de hoje mesmo foi o Nasser, aí tá de parabéns, porque teve essa mudança de equipe. Muito importante um bom resultado logo na primeira prova do jeito deles. Lembrando que o safety car atrapalhou, inclusive, esse resultado, mas tá de parabéns aí. Acho excelente os dois brasileiros, e o Nasser merece até o 6º lugar, mas repito, depende da punição que for dada ao Kimi Raikkonen, se for dada a punição. E o Massa, além de chegar em 4º, ele acertou na estratégia e teve um ótimo ritmo de 22 voltas com um pneu mais duro. Saindo na 15ª posição, né, chegando em 4º. Então no pódio, Hamilton da Mercedes, Vettel da Ferrari, Pérez da Force India, depois Felipe Massa com a Williams chegando na 4ª posição, o Kimi Raikkonen em 5º, com essa questão aí que vai ficar sub-júdice, porque ele provocou o acidente, Kvyat em 6º, Felipe Nasser em 7º, Maldonado em 8º, Button em 9º, Alonso na 10ª posição. Agora é hora do Auto Esporte, depois do Esporte Espetacular, falando tudo sobre a seleção brasileira e as atrações do Esporte Espetacular. E a Fórmula 1 volta com o Grande Prêmio dos Estados Unidos. Valeu, grande abraço, obrigado a todos. Globo, a gente se liga em você. Fórmula 1.